Eita, menino bruto a pé. Meu Deus do céu. Aí, Pedro, puxa, vai apertando. Vai, puxar. Aí, fechou. Ih, rapaz. Quer virar a mão? Lá tem a pula. Sai do céu! Corre! Pera aí! Pera aí, viado! Aí, moçada, eu tô com o motor aqui pra experimentar. Quem quiser vir é só falar que ele fecha. Quem quiser vir, não tá aqui, é o Chupacabra, o nome dele. Chupacabra! Chupacabra! Aí, moçada. Já. Ô negão, é! Ainda não correu, cara! Ó, credo! Não, o vice-prefeito saiu do pau. É por causa do bezerro, Osmar. Pula pra trás, ó. Pula pra trás. Olha o outro parceiro dele ali que tá lá, ó. Sumiu. É por causa do bezerro. Oi,
que 10. É nóis.